Na semana passada, eu postei no meu Instagram um momento, uma foto que a galera olhou, leu e falou: cara, não entendi nada. Foi um dos momentos mais marcantes da minha vida. Como você sabe, a minha doce Marisa, minha esposa querida, ela teve uma intervenção cirúrgica, retirou um tumor no cérebro, um câncer no cérebro, e aí ela, um mês depois da cirurgia, ela entrou em coma. E aí a gente tratando, fazendo as coisas todas, ela com dificuldade de andar, dificuldade de se locomover, às vezes até de falar uma frase inteira, nome, até dos filhos, né? E aí em 2016 teve um congresso do AME, da Juventude, aqui na igreja, e veio o pessoal do JV, Jovens da Verdade. Eles vieram aqui fazendo uma peça, e eu tô sentado que eu não ia ter participação nenhuma, eu não ia falar nada, né? Que tem um dos momentos mais lindos da Bíblia, né? Tem vários momentos lindos, né? Mas é quando Jesus não fala nada e ele pega a toalha, a bacia, João 13, e ele lava os pés dos seus discípulos, dizendo que ele veio para servir, né? E não para ser servido. E eu vivi um momento que eu fazia tudo para a Marisa, fazia tudo para mim a vida inteira. E nesse momento eu fazia tudo para ela. Eu que fazia o café da manhã, vestia, botava roupa, etc e tal. Aí ela já estava melhorando. Aí nós estamos no congresso sentado e eles fazendo, então, representando a pessoa de Cristo dentro da peça, sempre com muito bom humor. E num dado momento ele vai, roda pelo salão, ele me pega e leva para sentar numa cadeira. Eu sento na cadeira. E aí ele pega a Marisa para lavar meus pés, né? E aí a Marisa, com dificuldade, eu falei: cara, como é que ele vai fazer, né? Ele pegou a Marisa, veio com a Marisa assim, a Marisa começou a lavar os meus pés ali, né? E veio tudo à minha memória, né? 30 e poucos anos de casado, tudo que a gente estava passando. E ali foi um momento assim que eu senti uma presença de Deus, um carinho tão grande, né? Um momento assim de ver a Marisa estar me servindo ali, lavando os meus pés. Eu falei: cara, ela não pode, tadinha, né? Mas eu chorava de soluçar, literalmente. Foi um choro assim, né? De ver, graças a Deus, ela está levantando, né? O rapaz ajudou, porque o meu filho Juninho tinha falado de toda a luta, né? Porra, que meu pai está enfrentando, a minha mãe, que eles estão enfrentando, eles estão lutando, eles estão firmes, né? Nessa batalha. E foi um momento assim inesquecível, né? O Diego, que foi a pessoa que participou do JV, ele disse assim: cara, ressignificou para mim o lava-pés, mudou tendo esse momento feito com vocês. Então, você que viu meu Instagram, você que não viu, vê, foi um momento lindo, né? Jesus lava os pés dos discípulos e ele disse: o que faço hoje não entendes, um dia entenderás. E foi exatamente o que aconteceu comigo na hora do lava-pés. Quando eu sentei na cadeira, eu não entendi nada. Mas quando eu vi a minha loura lavando os meus pés, uma expressão de gratidão, como se ela estivesse dizendo assim: cara, você tem sido uma bênção na minha vida, né? Então, nunca feche, sempre esteja aberto para tudo aquilo que Deus vai fazer. Esse é o significado que está lá no Instagram. Depois entra lá para você ver a história que o Diego contou e a gente repostou, lembrando todas as coisas aí. Valeu? O que faço hoje não entendes. Um dia entenderás.